Estilo é moda, estilo é jeito, é tudo que você pode imaginar. E hoje eu estou aqui num dos maiores centros comerciais de São Paulo, num evento da Tricomix, e temos uma entrevista linda para o nosso programa que eu preparei especialmente para vocês, com Thaís Araújo e Solange Couto. Então, vamos conferir? Você pode falar que eu estou brincando, mas eu não sou brinquedo não, porque eu estou aqui do lado de Solange Couto, essa que ficou consagrada, né? A Dona Jura faz parte da sua vida, né? A Dona Jura tem 16 anos já e ela está aí, como se tivesse sido ontem. Não. E as pessoas lembram, assim, quando as pessoas sempre vê você, já fala, ai, não é brinquedo, não, é a primeira coisa que as pessoas falam. Em muitos momentos, em muitos lugares ainda. Agora, as fases da sua carreira, tem fases muito importantes, e eu já vi que você se emociona muito quando você fala que era mulata lá do Sargentelli, que fez parte. O que você lembra dessa história sua com o Sargentelli? O Sargento foi o início de tudo. Ele foi um grande mestre, foi um segundo pai. E as meninas, a gente tem amizade até hoje. Eu acabei de fazer 60 anos, fiz uma festa onde boa parte das meninas que puderam estavam presentes. Então, é como se, quando nos encontramos, é como se estivéssemos com 19, 20 anos outra vez. Foi muito gostoso e a gente convive sempre que dá. Quando você para e pensa assim, vê tudo o que aconteceu na sua vida do tempo para cá, você esperava que tudo isso acontecesse para você, a sua carreira? Eu sonhava. Esperar a gente não espera, mas a gente sonha, deseja, foca e vai. Eu sempre fui muito disso. Agora, na televisão, você sempre faz papéis de mulheres muito marcantes, né? O que mais te seduz, assim? O que você mais gosta de fazer na arte? Eu gosto de tudo, eu sou uma atriz que gosta de tudo. O personagem que eu mais amei fazer foi a Cuca. Fui a última Cuca. A Cuca era uma personagem que me permitia ser criança. Era toda caracterizada, me permitia brincar, me permitia ser lúdica, me permitia fazer parte da história nacional de Monteiro Lobato. Então é um personagem que me levava, me arremetia à infância. Então por isso eu amava tanto. Fora ela, todas as outras. Cada personagem é como se fosse um filho. E cada filho tem o seu lugar. Agora, a coisa mais linda da sua vida aconteceu, que eu considero e eu acredito que você também deve considerar a mesma coisa, de você ser mãe, né? Após 50 anos. Conta pra gente um pouquinho como é ser mãe após esse tempo. Ser mãe depois, aos 54 anos, é ter tempo de ser mãe. Ser mãe depois de 50 anos é você ter tempo de dar atenção, é ter tempo de gestar prestando atenção, é aprender, reaprender a virar cambalhota, é não levantar do chão mais segurando em alguma coisa, ter que levantar num pique só, é ter a paciência que você não tem aos 20, 30, reaprender. É aprender a ser mãe de novo. Hoje você, então, você acha que você se tornou assim, uma mãe mais cuidadosa se fosse antes? Eu sou muito melhor mãe hoje do que fui dos outros dois filhos. E como que tá? Como que você consolida a sua carreira com ser mãe, com todo esse cuidado? Como que é isso para você? É tranquilo, é tudo organizado. É só organizar o horário, é quase uma tabela, né? Hoje eu estou aqui em São Paulo. Eu cheguei ontem de Palmas. Eu fui para Palmas sexta-feira fazer teatro. Aí cheguei de Palmas na segunda-feira. Fui buscar meu filho na escola. Fiquei com ele à tarde. Fui fazer supermercado. À noite me organizei. E aí, às 4 da manhã, saí da minha casa. Peguei um avião, a ponte aérea. Cheguei em São Paulo, estou aqui. E aí assim vai. Mais tarde eu vou estar no Rio. Vou pegá-lo outra vez. Vou levar para natação. E assim vai. Ai, muito bacana, Solange. Agora, eu tô olhando aqui, você tá em plena forma, né? Conta pra gente aí o segredo da sua dieta, o que você faz no dia a dia, se você é daquela que sacrifica.
É, você tem que sacrificar, não dá para ter tudo. Quero te agradecer imensamente todo esse carinho. Obrigada a você. Estilo Galileu hoje está mais que demais, porque eu estou com Thaís Araújo. Só cuidado tudo pra não bem, cair, Thaís? Tudo bem, tudo ótimo. Com cuidado aqui para eu não cair, né? É, Thaís, você foi ao contrário de outras mulheres que evitam trabalhar com o marido. E você tem faz teatro junto com seu marido. Como que é isso? É maravilhoso. A gente faz teatro, faz Mr. Brown. Então, tem períodos que a gente fica 7 dias trabalhando juntos. Mas é muito legal, é o que eu falo. Por enquanto, tá sendo muito legal. Quando não for, a gente para, entendeu? Mas tá demais. A gente tem uma cumplicidade. A gente trabalha bem em cena, assim, tem uma química cênica que é legal. Tem sido bem divertido. Esperamos vocês no topo da montanha. Última noite de vida do Martin Luther King, comédia, drama e muita emoção pra vocês. Agora, recentemente, você sofreu um probleminha lá de preconceito pela internet, né? Hoje, qual é a sua visão quanto ao preconceito? O que você acha? A minha é que sempre foi. Eu acho que tem que combater, tem que enfrentar de frente, tem que reconhecer que o Brasil é um país preconceituoso e usar dos nossos direitos, é isso. Tá bom, Thaís. Muito obrigado pela entrevista. Imagina. E aí, gostou do canal? Então inscreva-se. E vai acompanhar tudo. Sempre que tiver uma novidade, um novo vídeo, uma nova entrevista, nós estaremos juntos.